Na segunda tentativa infrutífera de citação pessoal, aí o oficial de justiça designa a citação por hora certa. Como é que ele designa a citação por hora certa? Aí depende de cada caso. Ele, por exemplo, chegou na porta do apartamento ou da casa, ele prega o negócio na porta do apartamento. Tem uns oficiais de justiça que anda com um negócio de cola, que parece que bota de propósito. Ele tá com as colas lá, que você tira o papel, mas não tira a cola tá com a escola lá e prega o papel. Ou, eu de justiça, cada cada semana tem um modelozinho, já o cara só faz preencher o dia e a hora que vai voltar. Se a justiça fulano de tal, com um cumprimento de mandado de situação, número tal, designa que tal dia, tal hora, volta aqui. Aí prega na porta da casa do cara, bota por debaixo da porta, chama os vizinhos, ó, oh, entrega isso aqui, deixa na portaria. O próprio código de processo civil diz que nos condomínios é delícios ou, ou esses condomínios de casa que é fechado, basta o Oficial de Justiça entregar a notificação na portaria. Deixa lá na portaria, deixa com o porteiro com quem recebe a correspondência. O oficial de justiça dá o desenrolo dele a depender do caso concreto. Bota por debaixo da porta, deixa recado, informa os vizinhos, prega na, na, na entrada da casa. Eu já vi falar do cara pregar no portão. O cara foi lá e pregou no portão, ainda pregou no interfone, lá a ordem que o dia é a hora que vai voltar. O Oficial de Justiça está marcando o dia e hora de retorno. No dia e hora designado, a lei presume que passa a ser a obrigação do réu esperar o seu justiça. No dia e hora designado, a lei presume que é obrigação daquele que deve ser citado aguardar. Ele que se vire, cancela trabalho, faculdade, prova, o dia 4. o réu que se vire agora para esperar o seu justiça no dia e hora designado.